Fala galera, beleza? Então, como diz o título do vídeo aí, colocando uma extensão na bancada para acionamento simultâneo da tupia e aspirador de pó, beleza? Então essa modificação, não é modificação, digamos esse complemento que eu vou fazer, tem duas finalidades, tá? A finalidade simples, que vai funcionar como uma extensão, ou seja, ao invés de ficar ligando as tomadas dos equipamentos direto lá na tomada que só tem ali na parede, por exemplo, vai ser ligado apenas uma tomada, tá? Nessa régua de tomadas que vai funcionar como uma extensão e os equipamentos eu vou ligar nela, tá? Essa seria a primeira, digamos assim, finalidade disso. Já que também, às vezes, vamos dizer assim, a bancada ela está um pouco mais afastada da parede e mais centralizada. Então, às vezes eu vou trabalhar em cima da bancada, utilizando uma furadeira, uma tico-tico, alguma coisa assim. Eu preciso ou utilizar uma extensão para ligar lá na tomada, ou se eu ligar lá na tomada fica um pouco limitado, beleza? Então, se eu tivesse a possibilidade de ligar essas tomadas aqui na bancada, melhor. Então, essa já vai ser uma das funções. Só que outra finalidade, a principal de eu estar fazendo isso, é o seguinte: toda vez que eu vou utilizar a tupiazinha que está adaptada aqui, eu também utilizo o aspirador de pó, tá? Então tem que ficar ligando um e ligando o outro, ligando um e ligando o outro. Porém, o botão de acionamento da tupia, ele é aqui embaixo, então, digamos assim, não está favorecido essa adaptação. Seria mais interessante se eu tivesse um botão aqui que eu pudesse ligar aqui na lateral ou aqui embaixo de forma mais fácil. E também que eu pudesse ligar simultaneamente a tupia e o aspirador de pó. Tá? E é justamente essa finalidade que vai ter. Então essa régua de tomada ela está com cinco tomadas, eu já vou mostrar ali. Três delas, a partir do momento que estiver energizada, beleza, já vai receber energia. Então eu posso deixar, por exemplo, a serra ligada, já que enfim ela só vai ser acionada a partir do momento que eu ligar o botão da serra ali. Tá? Então já fica uma tomada para a serra e outras duas tomadas ainda livre para utilizar qualquer outro equipamento, uma furadeira ou alguma coisa assim, tá? Só que nesta régua de tomada, eu separei duas delas para que elas funcionem da seguinte maneira: elas só vão receber energia a partir do momento que eu acionar a chave que eu vou colocar. No caso, o disjuntor eu vou colocar. Com isso, o que eu consigo? Eu deixo a tupia no que seria a posição de ligada e deixo o aspirador na posição que seria também de ligado. Tá? Só que eles só vão ser acionados a partir do momento que eu ligar esse disjuntor, já que essas duas tomadas dessa régua vão estar funcionando de forma independente. Tá? Então eu vou mostrar ali. Então, tá aqui a nossa CNC caseira. Tá uma baguncinha danada aqui, mas faz parte também. Então tá aqui, ó, a régua de tomada que eu vou utilizar e o disjuntor que eu vou utilizar. Então, como eu expliquei, tá? Essa régua de tomada, quando estiver acionada, colocada aqui a tomada na parede lá, ela vai funcionar como uma extensão normal. Já que essas três aqui deste lado, estas três, já estarão recebendo energia, tá? Ainda eu tenho a possibilidade aqui de cortar esse fornecimento de energia, mas aqui vai ficar, digamos, sempre que ligado, tá? Só que aquela finalidade que eu expliquei é o seguinte: essas duas aqui do canto, elas vão funcionar de forma independente. Então, por mais que aqui já esteja recebendo energia, aqui não está, tá? E para receber energia aqui, eu vou colocar esse disjuntor aqui. Deve ser um botão, mas preferencialmente um botão que, digamos assim, não favoreça, o acionamento acidental, porque tipo logo que se pensa, ah, dá para colocar uma tomadinha de luz, mas aqui lá é muito fácil de, por exemplo, de forma acidental você acionar. E se você pretende deixar equipamentos que serão acionados através deste botão, não seria uma boa ideia. Então utiliza um botão mais adequado ou, por exemplo, um disjuntor, tá? E na hora de posicionar também, colocar ele ali num lugarzinho que não tenha risco de acionamento acidental, tá? Então, para fazer esse procedimento super simples, digamos aqui,
Eu vou dizer fase e fase porque aqui é 220, mas no caso de 610 seria fase neutro, tá? Então, a partir do momento que está recebendo energia elétrica ali da tomada da parede, está vindo aqui no meu caso as duas fases. Porém, só uma fase está alimentando essas duas aqui, tá? É a mesma fase para todas elas. Só que a outra fase, o que acontece? Eu separei aqui, ó. Então deveriam ser dois fios, alimentar um aqui e um aqui. Só que esse aqui está separado, ó. Então, a partir do momento que for alimentado lá, vai fluir energia normalmente para esses três aqui, ó, tá? Só que esses dois que estão aqui, essas duas tomadas, essas primeiras, elas precisariam para receber energia que eu fizesse uma ligação daqui até aqui, que é justamente onde entra a chave. Por exemplo, se tivesse um fio entre o meio desse fio, eu colocaria a chave. Ou seja, só vai fluir energia para essas duas tomadas a partir do momento que eu acionar essa chave, tá? Então vai ser colocado aqui, já deixei um pedaço de fio suficiente para que eu consiga colocar isso daqui aonde eu quiser, tá? Como eu disse, não tenha perigo de acionamento acidental e tal. E fique de uma maneira mais fácil. Então, toda vez que eu for utilizar a tupiazinha e o aspirador de pó, eu dou preferência para essas duas tomadas aqui, ó, tá? Então é isso aí, galera. Eu vou terminar aqui de fazer esse fechamento aqui e depois provavelmente eu faço um outro vídeo já colocando lá ou até mesmo testando já como que vai funcionar isso daqui. Mas não tem segredo. Então no primeiro momento eu vou soldar uma das fases aqui para alimentar essas duas tomadas. A outra fase ela vai antes do botão aqui de liga e desliga, mas ele é só uma possibilidade de liga e desliga, entendeu? Eu não estou utilizando, por exemplo, ele para acionar os equipamentos. Isso daqui é só para permitir ou não a corrente. Se eu quiser desligar ou não, ele está funcional também, beleza? Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal que em breve estarei postando mais vídeos. Falou!